aí. Batalhão de Rocks. Retomando o patrulhamento de APQRV. Qualquer QRU pode informar aí, que é SL. Positivo, hein. Tem uma ligação 190 aqui e vai. QRU. Colocar o colete guardas aqui. Guardas aí denunciaram um suspeito no armado. Colocando o colete aqui dentro da viatura porque não vira, né? Suspeito no armado, perto onde nós estava. Opa. Veio a subir pra rodovia ali, mas vamos lá. Perigua. O bombeiro ainda tá aqui vindo ele. Tá aí ainda? Tá. Ó, suspeita no armado aqui e não mata, hein? Não mata, hein? Eu vou a pé. Parcar a pé. Nossa, tô com feroz tomado de roubo. Vamos lá. Eu tenho lanterna. Pensa num scriptzinho legal. É, só que ela é script. Melhor, né? É, melhor do que uma que tem pra download lá. Lá, já vi, já vi. Tá de atalho. Certeza ia roubar o galpão aqui. Tombou? Tô bem, tô mamão, vamos averiguar mais. Tá 47, hein, tio. Filha da mãe. Olha o local, Steve. Vamos olhar. Não jogou nada aqui. Vou coletar essa evidência aqui. Positivo. Ei, acho que era alguma coisa. Era só ele, eu acho, hein. Script do cachorro acionado aqui. Tá com mod cachorro acionado? Acionou um pouquinho. Ele ia tentar roubar, né? Não deu tempo, nós chegamos antes. Chegamos antes. O cara era bem armado. Nem viu, ele nem viu nós. Só viu os disparos. Deu um nick pra procurar. Porra, tô com atropelou. Suspeitos. Opa, essa é das. Nossa, o que aconteceu nos nossos suspeito. Carros? O seu tá tombado. Eu tô normal, filho. Pra mim tava tá de lado, agora que ela virou normal. Nossa, meu carro tá com a frente toda bagaçada, velho. ETH. Suspeito. Eu vou te dar um apoio depois eu tô com a QRU de um Ferroz na rodovia. Só porque eu tô. É aí? Viatura branca, gente. Oi? Viatura branca. Minha viatura de novo, peraí. Quando minha viatura? Onde que é o QTH aí da troca de tiro? Eu tô voando. Tá aí na frente. Frente. Eita, pega os caras aqui. Sai, tio, sai daí! Tiro de fuzil, Mike baleado! Sacanagem! Eita! Tá tudo em 38, ó. Vamos atacar 47. Quatro. O policial 4. Morreu ali, meu parceiro, velho. PML.
Ô, tô com o ferroço roubado, vou lá fazer um acompanhamento. Positivo? Solicita apoio aí. Positivo. Já vou QT. E ele tá chegando, viu? A ambulância também tá chegando. Infelizmente, um óbito do Mike. QT. Que merda, bicho. Parei a viatura, deixei o cara de frente com os bandidos. Por que o bombeiro chegou aqui, mas tá bom. Quer participar dos vídeos, pô? Nunca tem vídeo de bombeiro, quase. Bombeiro. Só quando o G-Gamer aparecer de novo. Aí vai ter vídeo. Verdade. Rodovia? Você é disso? Positivo, peguei rodovia. Tô naquela vilinha lá. Meio esquisita. Quarta Cia. Atravessei aquela ponte, positivo. Veículo tá vindo, tá vindo. Ferroce Prata, que é sério? Ferroce Prata, perseguição, hein? Caiu na Fonson, positivo. Tá pela Ática Avenida. Bateu, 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 bateu. Nossa, velho. Do script aqui, essa travadinha. Bateu, bateu. Para, perdeu, cara. Casa caiu. Para, para, para. Para, para. Não tô conseguindo, não tá querendo resistir, tá resistindo aqui. Não tem como eu tirar ele. Para, para esse carro. Para esse carro. Filha da puta, gente. Vai, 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 vai. Aí, Steve. Isso. Isso daí. Mercado. Tá na mira dele. Oxi. Tirei. Tirei com gosto agora. Filha da mãe. PKS, hein? B total. Tô com um policial pedindo apoio, hein? Só aguardar que pagar o QTH. Tá pela Walkio Avenida, pra trás aí. Essa avenida não é, tá, é raro, né, vir pra cá, hein? Essa quebrada, aqui é rara a gente vir patrulhar aqui, né? É raro. Troca de tiro, hein? Tô ouvindo tiro. Sai! Troca de tiro, troca de tiro! Opa, parece que eu e o Mike contemos, hein? Seguiram? Positivo. É uma velha e um velho. Casal de idosos aí. Idosos do crime. Vender asilo, só. É, aqui deu bom, hein? Dispensando o Mike ali. Bom que ele aprenda também a nunca mais vir em Key Hill sozinho. Nossa, velho, tá vindo uma Key Hill atrás da outra, cara. Tô com um suspeito já. Qual que é a outra? Um suspeito aí que se evadiu da polícia um certo tempo atrás. Tá aí no seu sentido aí. Eita, vai bater. Tanta barbeiragem aqui, mano. Eita, a viatura ali sua. Deus mais, da hora. É aqui, ó. Ali, de verde, tio. Parou. Parou sem querer pinotear, hein. É, sem querer pinotear.
Perdeu, casa caiu, casa caiu, velho. Casa. Pera, mano, tô falando, casa caiu, pô. Vai querer preferir levar tiro? Vai. Entendido. Dá, dá, dá. Qual que é essa farda aí mesmo pra tu. Fez? Fat Cop. Fat Cop? Isso. Em cima da do FBI. Hã? Tá em cima da do FBI. Daqui já era, Rafael. Tomou tiro. Já era, né? Tomando. Se ferrou. Tipo, aqui vai retomar. Tendo ocorrência pra mim guardar os detalhes. Positivo. Caramba, velho, não vou atender mais que ajuda dessas não. Qual que é? De novo um procurado. Deixar pra equipe diária. Tudo danificado pra acabar. Nossa, aí. Opa! Uma QR com vários indivíduos armados, hein? Vamos ver o QTH. É boa. Opa, 9 indivíduos armados aí atrás, hein? Tá aí no sentido onde a gente tava antes. É indivíduos de rouba banco, hein? Nossa, bati a viatura feia aqui. Quase. Será que vai estar fortemente armado eles? Eu provavelmente deu uma QR pra mim, mas. Bom, já vou atender, só não sei o que é. Interessante, estranho. QR tá na mesma direção que você tá indo, amigo. Opa, os caras aqui, ó. 38, vai ser fácil. Sua pistola também tá disparando rápido? Tá. A minha não era assim não. Quase FPS. Tem mais ali, ó. Pegando ali. Tem mais aqui, ó. Derrubou? Vamos ver. Aí, aí, ó. Ah, não, é o C. Deixa aí atirando. Cadê? Oi? Quem não tá new? Já era, hein? Boa, né? Deu boa. Cadê minha viatura, mano?